Olá, galera, tudo bem? Estou aqui de novo, professora Mirelle, professora de ciências, e hoje vamos dar continuidade ao nosso assunto sobre o estudo dos invertebrados. Na aula passada, a gente estudou sobre poríferos, quinidários, platelmintos e nematóides. Hoje, a gente vai dar continuidade aos anelídeos, molúsculos, artrópodes e os equinodermos. Vamos lá? O grupo que a gente vai estudar agora são os anelídeos. Como o próprio nome é bem sugerível, ele diz anelídeo, anel, né? Então é um corpo segmentado, é como se o corpo desses animais fosse um conjunto de vários anéis juntos que vão formando, ó, o corpo desses animais. Por isso eles são vermes segmentados, é como se fosse dividido em pequenos anéis o corpo deles. Pronto, são animais de vida livre. Mas eles também podem ter vida parasitária, como exemplo aqui do grupo das sanguessugas, elas se alimentam de sangue, ela vai, fixa-se a parede, a boca na parede, no corpo do animal e vai sugando o sangue daquele animal até aquele animal não ter mais nutriente suficiente para ela, causando sim um prejuízo para aquele animal. Eles têm reprodução sexuada, assim como o grupo dos platelmintos, os anelídeos, eles são hermafroditas, ou seja, eles têm os dois sexos dentro do único animal, mas mesmo assim eles fazem uma troca de informação, uma troca de espermatozoides. Agora a gente vai ver aqui um pouquinho sobre a estrutura anatômica da minhoca. Como vocês podem ver, ela também tem um sistema digestório completo, composto por boca, tubo digestório e ânus. Ela tem aqui a formação das cerdas, que ajuda na locomoção desse indivíduo de um ambiente para outro. Temos aqui o cérebro, faringe, os órgãos excretores, que vão liberando substâncias não mais necessárias. As minhocas vão aparecendo aqui, ó, vasos sanguíneos, um tubo digestório, um pouquinho sobre o sistema nervoso e uma parte específica aqui das minhocas, a gente chama de clítalo. O clítalo, ele é responsável, nessa regiãozinha aqui da minhoca, onde vai acontecer a troca de espermatozoides. Como a gente pode ver aqui, ó, as minhocas, elas são hermafroditas, produzem tanto o espermatozoide como o óvulo. Esse clítalo, ele vai liberar um mucosa, um líquido, que vai prender essas minhocas ali juntas até que aconteça a troca desse espermatozoide. Essa troca vai acontecer, após acontecer essa liberação do espermatozoide, esse clítalo, ele vai liberar o que a gente chama de um casulo. E é justamente aqui no clitélio que vai acontecer a reprodução, ou seja, um espermatozoide vai ser liberado e esse clitélio ele vai formar um casulo gelatinoso onde vai ser encontrado, o espermatozoide vai se encontrar com o óvulo para poder acontecer a fecundação. Pronto, aqui nós temos uma imagem real, né? Aqui o clitélio de duas minhocas acontecendo aqui a troca de espermatozoides. Aqui, computadorizado, a gente tem aqui acontecendo essa troca. A gente pode ver bem aqui, ó, o clítalo, ele está nessa região, ó, das minhocas. Aqui ele está formando esse muco, né, esse casulo, onde vai ficar aqui, depositado nesse casulo, o espermatozoide, o óvulo, onde eles vão se encontrar e vai acontecer a fecundação. Como eu já falei, as minhocas, elas estão em ambientes úmidos, não, elas são grandes contribuintes na fertilização do solo, tá? E geralmente até usada, colocado. Então, quando tem uma minhoca naquele solo, é porque é um solo rico, um solo fértil e é muito usado na plantação, deve ser usado no cultivo de plantações. Outro grupo muito importante também nos invertebrados são os molúsculos. Os molúsculos, além de ser um grupo bem diversificado, com vários tipos de espécies, eles também são muito usados na culinária, né? Para quem gosta aí de um paladar mais apurado, mais exótico, eles são animais de consumo, muito caro, diga-se de passagem. Pode ser usado também na fabricação, na produção de joias, como no caso a ostra, que ela vai formar dentro, internamente, uma estruturazinha. E dentro dessa estrutura da ostra, ela vai formar uma pérola, que é muito cara e é muito usada para fabricação de colar, de anel, coisas desse tipo. São características dos moléculos. Molúsculo, né? Corpo mole. Eles têm um corpo molengo, são melequentes, vamos dizer assim. Eles possuem, não é um esqueleto, é uma concha protetora. Em algumas espécies, elas vão possuir uma concha protetora que vai proteger o corpo daquele molúsculo, por exemplo, de predadores, do meio ambiente, conservando o corpo deles, já que já é um corpo mole. Até serve para sustentação do corpo também.
Eles podem ser de vida marinha ou terrestre. A gente tem os aquáticos, que no caso é o polvo, a lula, a ostra. E também pode ter os caracóis, caramujos, que são lesmas, que são de ambiente terrestres. O corpo desses animais, ele já possui uma divisão. Então, até anteriormente, a gente não falava em divisão do corpo, nos demais grupos estudados. Já nos moluscos, ele já começa a ter uma divisão do corpo, ou seja, cabeça, pé e massa visceral. Essa pequena estrutura aqui, ó, do caracol, a gente consegue ver a concha. Abaixo da concha, nós temos aí a massa visceral, cabeça e a parte de baixo, os pés. A reprodução desses moluscos acontece de forma sexuada, ou seja, há uma troca de gametas entre a espécie. E as principais grupos, principais espécies representantes do grupo dos moluscos, nós temos o polvo, a lula, lesmas, caramujos, ostras e muitos outros. Pronto. Aqui a gente tem a estrutura interna e vou chamar logo a atenção de vocês para uma pequena curiosidade. O ânus, a abertura do ânus dos moluscos vai sair justamente em cima da cabeça deles, né? Então, assim, uma estrutura anatômica um pouco bem bagunçada. Aí nós temos aqui brânquias, que já é uma característica do reino dos do grupo dos moluscos, órgãos excretores, a concha protetora. Temos aqui um estômago, que já é um órgão que não aparece nos demais grupos. Então, aparece o estômago, o coração, que também é uma novidade evolutiva anatomicamente desses animais. Temos aqui os pés, a estrutura dos pés. O ânus, aqui os tentáculos, olhos, boca. E abaixo da boca a gente tem a rádula, que é a estrutura que eles, como se fosse uma pazinha, que vai raspando os alimentos que ele vai ingerir. E a parte aqui de baixo, os pés. Com relação à reprodução dos moluscos, ela pode ser a fecundação pode ser interna ou externa, ou seja, quando é que é interna? Externa acontece fora do corpo da fêmea, ou seja, geralmente na água, e interna acontece dentro do corpo da fêmea. Com relação ao desenvolvimento desses animais, pode ser de forma indireta, ou seja, antes de chegar à fase adulta, ela vai ter uma fase, antes de ser igual à fase adulta, eles vão ter um estágio larval, antes de tudo vai ser a larva e depois é que vai dar origem, vai se transformar na espécie adulta. E direto é semelhante à reprodução humana, né? O indivíduo já nasce semelhante ao adulto quando estiver grande, ou seja, não tem nenhum processo de larva, nenhum processo de muda, ele vai ser igual à espécie adulta. Pronto, aqui a gente pode ver a questão da reprodução, né? Como acontece o macho e a fêmea trocando esses espermatozoides, essa troca de essa reprodução. E aqui a gente pode ver um caramujo. Outro grupo também muito estudado e bem diversificado dos invertebrados, que vocês vão com certeza conhecer bastante espécies, são os artrópodes. Os artrópodes, eles já são evolutivamente mais desenvolvidos. Eu julgaria dizer que é um dos grupos mais desenvolvidos dos invertebrados, são os artrópodes. E o maior, com maior diversidade, ou seja, são mais de 1 milhão de espécies descritas, reconhecidas. Pode ser que tenha outras? Pode ser, mas cientificamente tem mais de 1 milhão de espécies dentro do grupo dos artrópodes. Quais são as principais características? Os artrópodes, eles vão possuir um exoesqueleto de quitina. É uma estrutura que dá uma rigidez ao corpo e uma proteção. E os artrópodes, eles passam por um processo que a gente chama de muda, ou seja, eles vão desenvolver, reproduzir, a gente pode observar aqui, né, um louva-a-Deus saindo da muda antiga, do exoesqueleto, ou seja, quando ele nasce, que vai passando pelo processo de reprodução, ele vai acontecendo várias mudas ao longo do desenvolvimento até ele chegar à fase adulta. E quando acontece a muda, esse exoesqueleto, que ele é bem rígido, ele no início ele não é tão rígido, então dá-se um tempo para que esse animal ele vá se desenvolvendo até que esse esqueleto ele fique rígido novamente e impeça que ele continue o crescimento. Aí, o que é que acontece? Ele tem que fazer uma nova muda, trocar esse exoesqueleto para poder começar, continuar a crescer até a fase adulta, que como ele não vai mais fazer as mudas quando ele chega na fase adulta. Eles podem ser de ambiente aquático, nós temos os crustáceos, que são exemplos de ambiente aquático, e os terrestres, que são aracnídeos, insetos, que têm vida terrestre. Eles são geralmente sexuados dioicos, ou seja, eles têm sexos separados, não são hermafroditas, cada um tem o seu, é o gameta masculino, o gameta feminino. A fecundação dos artrópodes, ela pode ser interna ou externa, dependendo do tipo de espécie que vamos estudar. Os três principais grupos estudados hoje pelos artrópodes são os crustáceos, os aracnídeos e os insetos. São subgrupos dentro do grupo dos artrópodes.
Aqui eu trouxe algumas representações, um siri, aqui aranhas, escorpiões e alguns tipos de inseto, borboleta, mosca, entre outros, traças, entre outros. Aqui nós temos o grupo dos crustáceos. Os crustáceos, eles são animais de vida aquática, tendo um representante de vida terrestre que a gente chama de tatuzinho do jardim, que é o único de vida terrestre. Eles têm o desenvolvimento indireto, direto ou indireto, ou seja, eles podem ter um estágio larval, mas eles já podem ser iguais ao indivíduo adulto. Eles também vão possuir o exoesqueleto de proteção e a reprodução deles é sexuada. São muito apreciados na culinária, né? São os famosos frutos do mar, alimentos riquíssimos e, diga-se de passagem, com alto custo financeiro também, né? São vendidos em restaurantes de alto nível. O corpo desses animais, eles têm uma divisão um pouco diferente. Eles são divididos em cefalotórax e abdômen. O cefalotórax vai percorrer a região da cabeça e tórax. É como se fosse uma junção. Então, eles não têm cabeça e tórax separado. É uma junção que forma o cefalotórax. Vamos aqui analisar a estrutura, anatomia de um crustáceo. Aqui a gente vai ver uma lagostim, um macho. A gente pode observar que eles têm as pernas locomotoras, no caso aqui eles têm quatro pares de pernas, eles têm um par de antena, tem as antênulas, que são estruturas que ajudam a capturar, a prender o alimento, tem os quilópodes, que são pés modificados, que ajudam também na locomoção, então, ou seja, eles são animais que andam bastante rápido. Temos aqui o abdômen. Essa região aqui a gente chama de cefalotórax e a parte de baixo que é o abdômen. Aí eles têm o telson e o urópodes. Essas estruturas são estruturas como se fosse um abdômen estendido, que ajuda principalmente na questão da locomoção ou da natação, dependendo do ambiente que ele esteja. Aqui a gente pode ver a estrutura anatômica interna, a fisiologia, um pouco da fisiologia dos crustáceos. Então eles têm aqui as antenas, aqui as partes das pernas. A gente observa aqui que as pernas desses animais são todas na cefalotórax, ou seja, nada no abdômen. Aqui no abdômen eles vão ter apenas estrutura para natação. Eles também têm um sistema digestório completo. Aqui tem o testículo, coração, estômago, a região de cima aqui, o olho. E, como vocês podem ver, ele está dividido. Nessa região aqui é o cefalotórax e essa região aqui o abdômen. O abdômen tem mais a parte de estruturas natatórias. E bem aqui é o orifício. Perto dos testículos é o orifício para onde vai sair o espermatozoide na hora da fecundação. Outro subgrupo dos artrópodes que a gente vai estudar é os aracnídeos. Quando você vê a palavra aracnídeos, você já vai se lembrar de aranhas, animais peçonhentos, geralmente venenosos, que podem causar malefícios para seus predadores. São animais de vida terrestre, a gente tem exemplo aí aranhas, escorpiões, carrapatos, entre outros. O corpo deles é dividido em cefalotórax e também em abdômen. Uma característica diferente dos aracnídeos é que eles não vão possuir antenas. Os crustáceos eles tinham antenas, já os aracnídeos eles não vão ter antenas. Eles vão ter um par de quelíceras, que são estruturas que ajudam a prender as presas para se alimentar delas. A reprodução ela é sexuada e interna. E são altamente venenosos. A gente tem exemplo aí de aranhas, caranguejeiras, que são venenosas. Temos exemplo de escorpiões. Então, se você for picado por escorpião, você tem que procurar um médico para tomar um soro, porque ele tem um veneno muito forte. E aqui a gente tem uns exemplos também. Esse aqui é o ácaro. O ácaro, ele é o único ser crustáceo, aracnídeo, que ele é unicelular, ou seja, ele não é visível a olho nu. O ácaro é geralmente aquela poeirinha irritante que ela está presente naquela poeira, você vai varrer uma coisa, você vai limpar uma coisa, tem aquele pozinho, você tem alergia, é justamente a ação desses ácaros, que está presente principalmente na poeira, gente que são muito alérgicos, que tem problema rinite, não pode nem pensar em estar nesses ambientes, porque encostou em alguma coisa com poeira, já vai ter uma crise alérgica enorme, e justamente causada por esse tipo de ácaro aqui, que não é visível a olho nu. Vamos aqui à estrutura corpórea. Aqui nós temos uma visão um pouco simples da anatomia da aranha caranguejeira. Né? A gente pode observar que a aranha ela vai ter quatro pares de pernas. Então elas têm ao todo oito pernas. Sendo que somente um par de pernas está no abdômen.
As outras três vão estar na região do cefalotórax, que é a junção entre a cabeça e o tórax. A gente pode ver os pés de patos como se fossem estruturas semelhantes às pernas, mas que ajuda também na captura das presas, as quelíceras, e aqui, né, o conjunto de pernas locomotoras. Internamente, a gente pode ver que as aranhas, elas também têm um desenvolvimento um pouco mais evoluído, com um tubo digestório, aqui tem a abertura vaginal, aqui a fiandeira, para onde ela vai tecer a sua aranha, suas teias de aranha, aqui o ovário, onde vai ser onde acontece o seu desenvolvimento, reprodução, estômago, aí na região do cefalotórax a gente tem o estômago, cérebro, olhos, as glândulas onde ela vai liberar esse veneno, principalmente, por exemplo, é uma substância urticante, que quando encosta na pele, a gente diz assim, a aranha me mijou, tem mania de dizer popularmente, né? Foi mijado por uma aranha. Então ela libera essa substância, causando queimaduras, ferimentos na pele. E aqui a gente tem os pés de patos, a querícera, que é a estrutura um pouco mais interna da aranha. Outro grupo, e talvez um dos subgrupos mais diversos que tem, são dos insetos. Também são um tipo de artrópode. Eles têm vida livre. Os insetos, eles já têm uma característica exclusiva dentro dos invertebrados. Eles são animais que podem voar, ou seja, eles já têm asas. Assim como, diferente dos aracnídeos e dos crustáceos que não possuem essa característica anatômica, os insetos possuem, ou seja, eles já têm asas. O corpo desses animais já tem uma nova divisão, já é dividido em cabeça, tórax e abdômen, ou seja, anatomicamente é bem diferente das espécies estudadas. Tem vida terrestre, a reprodução ela é sexuada, acontece de forma interna, a reprodução pode ser de forma direta ou indireta, que a gente vai estudar mais lá para frente, e justamente ocorre o processo de metamorfose. Nos insetos a gente vai ver o processo de metamorfose, ou seja, a reprodução e o desenvolvimento desses animais. Aqui são alguns exemplos de insetos, nós temos aí borboletas, nós temos abelha, moscas, garfanhotos, louva-a-Deus, entre outros tipos de insetos. Aqui a gente vai ver a anatomia de um garfanhoto fêmea. Observe assim que as características anatômicas são bem diferentes. Ele já tem um abdômen, ele já tem um tórax, ele já tem uma cabeça mais diferenciada e uma característica, ele só tem três pares de pernas. Os aracnídeos, eles tinham quatro, eles têm quatro pares. Nos insetos, vai apresentar apenas três pares. E vai ter insetos que vai ter dois pares de asas, que no caso aqui os gafanhotos, eles têm dois pares de asas, mas tem outro tipo de inseto que vai aparecer apenas um par de asas. Anatomicamente, aqui as asas, asa anterior e asa posterior. E nós temos aqui a estrutura interna, onde vai pôr o ovo. Aqui tem o coração, papo, boca, o cérebro, o tubo digestório e a vagina. Ou seja, ele é um animal também com sistema digestório completo, porque ele possui ânus e boca. Se vocês observarem aqui a estrutura, né, aqui é a vagina, aqui é o papo. Então é um animal bem simples, mas que já tem umas características mais evolutivas. Pronto. A reprodução, ela pode ser sem metamorfose, ou seja, quando ela é uma reprodução direta. Quando é que isso acontece? Quando a espécie, ela vai ser igual à sua espécie adulta, ou seja, ela vai passar apenas por um processo de crescimento, mas que quando ela nasce, já vai desenvolver com traços bem semelhantes ao adulto. Por exemplo, nós, seres humanos, não temos metamorfose. Nós já nascemos igual ao nosso espécie adulta, ou seja, a gente vai passando apenas por transformações ao longo do nosso desenvolvimento, mas nós não temos processo de metamorfose, né? Nós temos igual às nossas espécies adultas. Exemplo disso, nós temos aqui a traça do livro, que ela não precisa de metamorfose, ela é sem metamorfose, já nasce igual ou semelhante à sua espécie adulta. Aí nós temos também a metamorfose incompleta. O que é a metamorfose incompleta? Esse indivíduo ele vai passar por um estágio, após o ovo ele vai passar por um estágio que a gente chama de hifas, ninfas. Esse estágio de ninfas, ele vai passar por sucessivas mudas até ele atingir a idade adulta. Essa aqui é uma metamorfose incompleta do percevejo. Vocês podem observar que durante o crescimento até chegar à fase adulta, ele passou por algumas mudanças anatômicas. Principalmente com relação ao corpo, né? O tamanho, a estrutura, a cor. Então, eles vão fazendo mudas, você vai sofrendo aquele processo de mudas até chegar na espécie adulta. Então, a gente chama de metamorfose incompleta.
Outros animais que podem fazer a metamorfose incompleta seria o percevejo, gafanhoto, grilos, cupins, cigarras, barata, louva-a-Deus, piolho, entre outros, tá? São animais que têm metamorfose incompleta, ou seja, eles passam pelo ovo e tem um estágio que a gente chama de ninfa, que é um pouco parecido com a fase com a espécie adulta, só que com algumas mudanças. E por último, nós temos aqui a metamorfose completa. Geralmente a metamorfose completa, a gente usa mais o exemplo da borboleta. Esse estado larval a gente chama de lagarta. Então ela vai passar por a lagarta, essa lagarta ela vai começar a entrar em um estágio de pupa, ou seja, ela vai cristalizar, ela vai ficar numa pupa dentro de um casulo por algum tempo, se desenvolvendo, até ela formar, né, até ela eclodir, sair do casulo, uma borboleta já adulta. Então, quando ela tem estado larval, passa pela pupa até o desenvolvimento, a gente chama isso de metamorfose. Ou seja, a espécie ela é totalmente diferente quando nasce da espécie adulta. Tem nada a ver, é uma lagarta que ao final do processo de desenvolvimento vai se transformar em uma borboleta. Então, a metamorfose é justamente isso, é a mudança completa do indivíduo jovem ao indivíduo adulto. Então, ele vai passar pelo estágio larval, vai passar pela estágio de pupa e vai se transformar em um adulto totalmente diferente, que é a borboleta. Animais que podem fazer, insetos que podem se desenvolver através da metamorfose completa. Nós temos a borboleta, mariposa, vespa, abelhas, formigas, besouros, joaninhas, moscas, mosquitos, pernilongos e pulgas. Entre outros, né? Entre outros insetos, a gente coloca aqui os mais comuns, que são mais comuns da nossa vivência diária. Outro grupo, não menos importante também, né, que são os equinodermos. Os equinodermos, eles são exclusivamente aquáticos, são animais de vida livre, podem sim se desenvolver ou podem se locomover de um espaço para outro. A reprodução é assexuada também, mas pode ser sexuada. E a fecundação é externa, ou seja, acontece fora do corpo da fêmea, geralmente na água. E uma característica desses animais é que eles têm espinhos. Espinhos esses que servem também de proteção para predadores. Geralmente, por exemplo, quando você está no mar, na praia, se você pisa no ouriço do mar, né, você vai ter você vai se ferir porque eles têm uns espinhos é chamado de um esqueleto de carbono de cálcio, que protege o corpo deles e que lhe dá uma certa proteção contra predadores. A gente vai ver aqui um pouquinho sobre a anatomia dos equinodermos. Mais comumente aqui nós temos a estrela do mar, não é o Patrick. O Patrick não é uma estrela, é uma estrela do mar, mas ele é uma estrela do mar bem diferente, tá? Quem já costuma assistir o Bob Esponja, a gente vai encontrar um monte de animais invertebrados lá. Nós temos aqui a estrutura interna. Uma curiosidade para os equinodermos é que a estrutura interna, a boca, o ânus, ela fica embaixo do animal, né? Na parte de baixo. A boca do animal vai ficar embaixo, na parte interna, como você pode observar aqui, na parte interna da estrela do mar. Aqui a gente tem os espinhos, o intestino, o ânus, boca, os pés, o estômago e o esqueleto de carbonato de cálcio, que é o esqueleto que protege. Apesar dele ter esse esqueleto, eles não são considerados vertebrados porque eles não possuem coluna vertebral. Por isso que eles não são considerados vertebrados. Mas eles têm um esqueleto de proteção interno que protege o corpo deles e também serve de defesa. Esse esqueleto, como vocês podem ver, ó, ele é de carbono de cálcio. Aí aqui na região de cima ele é coberto por uma fina camada de pele, bem fina camada de pele. Aí temos aqui os braços. Aqui essas estruturas servem para, são chamadas de pés, que servem para ajudar na locomoção desses animais. Aqui são os testículos, o ovário, eles são dioicos, ou seja, cada um possui um sexo. Eles não são hermafroditas, ou seja, não tem os dois gametas, ou eles são do sexo masculino, ou eles são macho ou fêmea. Temos aqui a boca desse animal e aqui essas estruturas que estão relacionadas ao movimento dos pés desses animais. A movimentação deles é um pouco lenta, então assim, eles não são sésseis, mas a locomoção de um ambiente para outro é muito lenta, muito devagar, tá certo? Pronto, aqui a gente viu um pouquinho sobre a estrutura interna desses animais, que são marinhos, de ambiente aquático, e dando também, finalizando nossa aula sobre os invertebrados. E tenho aqui para vocês uma sugestão de atividade, um mapa mental já trabalhado na aula passada. Agora vocês vão me dizer quais são as principais características dos anelídeos,
dos molúsculos, dos artrópodes e dos equinodermos. Então, muito obrigada, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula. Assistam, curtam o nosso canal, participem e divulguem para os colegas de vocês. Tchau!